meninas! Olá, meninas! Hoje a gente veio jogar vôlei aqui na rua, a gente vai mostrar um pouquinho pra vocês. Vai ali, João! Vai ali. Aqui tá sol, é ruim! Muito sol! Vai ali então! Dá pra me aparecer? Vai, João, fica aí! Aí, ó, como que é o sol! Ai! Nossa, tropecei! Vai, João! É o sol mesmo! Eu também tô no sol, vai! Ali no carrinho. Ele também quer participar. Então, meninas, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique em gostei, se inscreva no canal e tchau, tchau. Termina o vídeo. Vamos pro meu canal. Ficou bom? Agora vamos.